Lava roupa todo dia, que alegria. Tá chovendo. Preciso recolher essa roupa. Vou chamar a Carlota para me ajudar. Carlota! Carlota, vem aqui, menina. Já sei onde é que ela tá. Ela tá lá na garagem do pai dela, mexendo com a ferramenta dele. Eu já disse 1 milhão de vezes para ela não fazer isso. Ela vai ver comigo se ela estiver fazendo isso. Vou deixar ela de castigo por 1 mês. Oi, mamãe, o que que tu quer? Carlota! Carlota! O que é que tu tá fazendo com isso aí na mão? Tô fazendo um robô, mamãe. Robô, que perigo! Não, mamãe, vou te explicar. Eu tenho uma placa de Arduino onde eu coloco todas as conexões. E isso aqui é um computador que vai estar conectado na placa. Eu vou fazer um programinha para coordenar a placa. Não tem nenhum risco, mamãe. Ai, ela vai não só se machucar, mas sujar o vestido que eu passei a noite engomando. Mamãe, Quantas computador. vezes já eu te disse? Ai, eu já expliquei tantas vezes pra essa menina, ela não aprende. Se ela quer que alguém faça alguma força ou construa um balduíno pra ela, Arduino, mamãe. e essa coisa aí, ela que chame um homem. Trocar pneu, homem. Trocar luz, homem. Mexer no balduíno, homem. Matheus! Matheus! Vem aqui, Matheus, imediatamente. Larga esse livro, Matheus. Quantas vezes eu já te disse que essa coisa de ficar lendo romance de época, Jane Austen e outras bobagens não é para homem. Tu tem que ser engenheiro, menino. Vem cá, tu vai ser engenheiro. Vem ajudar tua irmã. Onde é que se viu? Mamãe, então deixa eu brincar de laboratório. Tá. Laboratório é um pouco melhor porque tu não vai te machucar tanto nem vai sujar o vestido que eu levei tanto tempo engomando. Mas eu sou uma mulher moderna. Que sabe usar Facebook, Twitter, WhatsApp, WhatsApp, todas essas coisas. Eu fui para a internet e procurei brinquedo, joguinho de computador para laboratório para menina. E achei um tão lindo. O cientista vai lá e bagunça o laboratório. Aí a menina tem que limpar, arrumar e organizar todo o laboratório. Não é Não lindo? quero brincar com esse, Não, tem que mamãe. brincar sim. Aí tu brinca com esse joguinho que tem tudo a ver com o laboratório. Quando tu cresceres, tu arrumas um emprego temporário num laboratório, arrumando, limpando o chão, etc. E aí depois, quando tu casar, tu vai cuidar dos teus filhos, meus netinhos. Não é lindo? Bom, então o jogo que a minha mãe comenta é um jogo que existe para crianças em torno de 3 anos. É um jogo onde a criança vai lá e tem que colocar, digamos, limpar a parede. Então, é um jogo para uma criança bem novinha. E isso, então, faz parte de um site onde tem vários outros jogos para meninas e todos eles envolvem limpeza. Então, uma criança tão jovem quanto uma criança de 3 anos, ela acredita que o lugar dela no laboratório é um lugar de limpeza. Não que seja mal limpar o laboratório, mas ela também tem que poder fazer pesquisa no laboratório. Se vocês acham que isso é uma coisa irrelevante, é só um joguinho, grande coisa, um joguinho. Foi feito um estudo com crianças em que eram crianças de 6, 7 anos, em que aos 6 anos se perguntava, numa história de uma pessoa muito inteligente, esperta, criativa, qual era o gênero dessa criança? E o que que as crianças aos 6 anos respondiam? Então, aos 6 anos, elas diziam: uma pessoa muito inteligente é uma mulher. Uma menina aos 6 anos dizia que uma pessoa inteligente é uma mulher. E um menino dizia que uma pessoa muito inteligente é um menino. No entanto, quando o estudo foi repetido aos 7 anos de idade, Aos 7 anos de idade, as meninas majoritariamente diziam que a pessoa inteligente era um homem. Então, aos 7 anos, as meninas pensam que mulheres não são inteligentes. então, os autores do estudo, eles explicam que isso pode dar uma dica de por que tem tão poucas mulheres em áreas de ciências exatas e tecnologia. Porque, notem, matemática é considerada uma cadeira, um tema difícil. Se uma criança de 6 anos de idade ou de 7 anos de idade já não se acha inteligente, ela não vai almejar seguir uma carreira desse tipo. Ela já se acha incapaz de fazer matemática. E esse estudo vai ainda mais longe. Esse estudo faz o seguinte descrição. Naquele canto da sala tem um joguinho para pessoas inteligentes. E naquele canto da sala tem um joguinho para pessoas esforçadas. E o que que eles descobriram? Que aos 7 anos, as meninas, ao selecionar o jogo, vão para o joguinho das esforçadas. E o menino para o joguinho dos inteligentes.
Então significa que realmente não só eles identificam no outro que homem tem que ser inteligente, mas identificam em si mesmos que o homem é o inteligente e a menina pode ser esforçada o suficiente para limpar o laboratório. Mas então, a Carlota, a nossa Carlota, era uma criança, discutiu com a sua mãe, né? Conversou com a sua mãe que ela gostaria de fazer trabalhar, brincar com ciência, mas ela teve aqueles probleminhas com a sua mãe, mas ela resistiu, ela passou e ela entrou na carreira de física, acabou o curso de física e entrou no doutorado. E agora a gente vai mostrar um sketch onde a gente mostra um pouquinho de como que é a vida da Carlota enquanto ela faz um doutorado em física.